E aí galera, beleza? Aqui tá falando a Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, estamos de volta com o parkour, molecada! Sim, pois é, jovens, depois de muito tempo, cá estamos nós, mais um mapa do Nakedo. E cara, o Nakedo, muita gente boa, ele me segue no Twitter, a gente trocou ideia. E eu fiquei muito feliz de saber que ele tá fazendo mapas novos. E se você nunca viu um mapa de parkour, qual que é a parada, velho? A gente começa nessa bike bosta, certo? E a gente tem que tentar ganhar o máximo de tempo possível nessa bike bosta. E depois, moleque, é assim, é só na correria, velho. Só que é um parkour nível GTA, então daqui a pouco começa o inferno. Ah, daqui a pouco vai começar a rolar tiro, aí vai ficar um inferno. Deixa eu tentar passar aqui por fora. Vai por fora, filha da puta. Eu quero fazer lá por fora, travei. Ai, caralho, olha que cagada aqui. É parkour, galera. E a corrida, então, é toda a pé, jovens. Tem que pular obstáculos, tem que matar a galera. É um inferno isso aqui, sério. Ó, daqui já dá pra ver o inferno que eu poderia causar com uma arma, né? Então, o que eu vou tentar fazer, na verdade, é evitar o confronto ao máximo. Ih, caralho. É, talvez seja a melhor ideia. Ó, os caras já tá armado já, mano. Caraca, mano, e o Nakedo vai colocando obstáculo. Ai, meu Deus. Muito alto, eu não sabia que até era tão cabulosa. Vai. Boa, já passei ali por cima, vamos correndo. Mais uma curvinha aqui, estamos em sétimo lugar, jovens. É horrível, ficar aqui em último é terrível. Porque, mano, rola uma perseguição foda. Daqui a pouco a galera começa a se matar e vira um inferno essa porra. E a gente vai por aqui. Ah, boa, já acertei a escada aqui, ó. Tô eu... Ah, não, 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 filha da puta. Começou a atirar. Mano, começou a atirar, fudeu, velho. Porque aí já, aí vira um inferno. Ai, que filha da puta, mano. Ai, caralho. Tentar ir na bike, vai. Vai, vai, vai. Opa, já meteu um tiro no cu já, só pra ficar assustado já, mano. Ai, ai, ai. Quem tá atirando, mano? Caralho. Sai, filha da puta. Caralho, consegui pegar o negócio. Agora corre pra cá, velho. Meu Deus do céu, velho. Nossa, vai ser muito osso aqui, sério. Vai, sobe na escadinha. Boa, fomos pra quarto lugar, velho. Beleza. Tamo até que bem. Aí tem que subir aqui na paradinha. E nessa... Ah, não! Filha da puta! Que hora pra parar! Não! Desgramento, velho. Ai, eu não acredito que eu fiz isso, mano. Eu errei o salto. Ah, não, mas deu ainda. Beleza. Peguei o checkpoint. Vai, não tá tão mal ainda a situação. Vai, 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 vai. Peraí, deixa eu pegar, eu preciso de uma arma de disparo rápido aqui, aquele coisa só pra emergência só, mano. Olha o parkour, galera, olha só o rolamento, moleque, parkour, rapaz. Ai, ai, caralho, olha o rolamento aí. Ai. Vai, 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 corre, mano. Beleza, mais uma estradinha aqui, vamos torcer pra ninguém atirar. Beleza, tem que tentar ganhar, mano, cada passo aqui é uma vantagem, velho. Beleza, prendo o busão bosta, vai, mano. Não! Sexto lugar, vamos lá. Sem desistir, molecada. Ó, daqui eu conseguiria fazer um estrago, hein, mano. Se eu desistisse de atirar. Mano, não vou ser cuzão ainda, não. Vou matar. Eu só vou matar em última instância, brother. Caraca, velho. Agora tem que passar aqui pro... Ai, filha da mãe! Cacete. Pior que eu... Mano, eu bati a cabeça ali. O carinha ficou 2 horas no chão, brother. Tá, fizemos aqui. Beleza. Ó, o outro derrubou a grade. Valeu, mano. O cara derrubou a grade com a teta, velho. Meu Deus. Tá ali, ó, o checkpoint, vai. Belo rolamento, vamos tentar correr, pegar rapidamente esse aqui, moleque. Ah, mano, o bagulho é muito tenso, né? Eu gosto muito de parkour, vocês não estão ligados, né? Passa por cima daqui, beleza. Vamos lá, correndo, correndo, molecada, correndo, molecada. Boa, garoto. Agora tem que subir ali. Puta merda, subir esse negócio aqui. Ah, não, velho, caralho. MS Killian, eu vou ter que matar esse cara. Ai. Vai, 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 vai. Ele matou mais gente. Beleza, ele me ajudou até. O MS Killian. Eu quero matar ele ainda. Eu não tô achando o cara, velho. Ferrou. Ferrou. Olha o outro na bicicleta ali se acidentando. O Claudio André tá lá na frente. Se não me engano, ele é o primeiro, velho. E se eu tô conseguindo ver ele é porque a gente tá bem na pista ainda, né? Ai, filha da puta. Sério que você não fez esse salto, mano? Você tá me tirando. Personagem burro da porra. Consegui, vai. Vamos lá. Caraca, velho, eu tinha mandado ele pular, mano. Eu não sabia, eu fiz cagada. Ai, tudo bem, ah, vamos lá, pessoal, não vou desistir. Ai, cacete. Ah, não. Puta que... Aí, beleza, peguei mais um checkpoint. Vai, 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 vai. Boa, garoto. Já caiu no rolamento insano ali. Vamos lá, cadê o próximo checkpoint? Tá no alto, velho, mas tem uma plaquinha indicando pra cá. Beleza. Vamos ficar de olho no pessoal, eles não devem estar correndo sem rumo, né?
Ou tão. Puta merda. A galera não sabe como subir. Que beleza, jovens. Que beleza. Bom, deixa o jogo falar caminho errado, velho. Eu tô obedecendo aqui o que o Nakido mandou. Por aqui tem que ter uma escada, velho. Tem que ter uma escada por aqui, mano. Tem uma ali, mas não dá pra subir ela. Ai, caceta! Pior que a galera tá me seguindo como se eu soubesse. Eu não faço ideia do que eu tenho que fazer também. Puta, mano. Os caras vão chegar... Ali, ó. Escadinha ali, ó. Ai, caralho. Tava fácil, mano. Eu que não tinha visto. Oh, meu Deus. Vamos lá. Chegar até ali. Tem mais uma escadinha. Tranquilo. Ai, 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 ai. Não, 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 não. Cacete, cacete. Dava pra ter subido aqui direto. Eita, porra, o outro ali. Todo mundo veio comigo. Tá, preciso dar um jeito de trocar de telhado, né, mano? Eu até subi no telhado, mas subi no telhado errado. Não adiantou nada. Caraca, velho. Será que tem... Ah, acho que talvez eu consiga dar a volta por aqui. Nossa, esse aqui é o mais difícil, mano. Ah, aqui, ó. Telhado de vidro. Por ele dá pra passar. Boa. Beleza, consegui. Prédio do lado. Pulei, boa garota. Tem uma galera monstra me seguindo. Só torci pra eles não me matarem, né? Ah, era ali onde eu tava. Puta merda, era ali onde eu tava, mano. Fiz cagada. Puta merda, era só encostar no checkpoint, parceiro. Aqui, ó, escadinha aqui, beleza. Ai, era só encostar no checkpoint e voltar, mano. Eu encostei no checkpoint e fiz errado. Oh, meu Deus. Agora tem que fazer a volta completa por aqui de novo. Tá. Já errei de novo, já. Não tô nem vendo o checkpoint. Tá em cima de mim, tá no prédio ali. Mano, que confusão. Eita, porra! Que foi isso, rapaz? Pera, é pra lá agora, ó. Tem algum telhadinho ali que eu vou conseguir subir. Beleza, era esse aqui. Nossa, mergulhei no checkpoint. Ai, que porcaria, viu, velho? Tá indo mó bem, mano. Descobri o caminho direitinho e fiz cagada. É foda, né? Sai da frente, filha da mãe. Ah, não! Passa por fora. Vai, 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 vai. Nossa, eu e o cara um dentro do outro aqui na corrida. Boa, garoto. Acertei o salto direitinho, velho. Agora pra lá, vai, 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 vai. Não, não, não para não, patifo. Boa, leque. Deixa eu dar o spawn aqui. Vamos ver se eu já consigo spawnar em cima do prédio aqui. Aê, garoto. Tem mais uma escadinha por aqui. Vamos já descer da bike. Puta que pariu. Se fosse aqueles joguinhos de arcade, ele já pula e já fica na escada, né? Aqui não. Mas vamos lá. Mais um checkpoint, beleza. Mano, aqui fica um inferno, velho, de confuso nesses telhados. Vai. Bate-me! Vamos pro próximo. Ai, caraca. Caí, mas beleza, foi. Vai, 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 próxima etapa. Vai, vai, vamos, caraca. Ai, cacete, é debaixo da ponte ali. Ai, filha da puta! Meu Deus do céu, velho. O MS Killian foi o que me matou aquela hora, mano. Nossa senhora, tá tudo explodindo aqui. Beleza, consegui pela quebrada direitinho. Vamos lá, vamos ver quantos checkpoints faltam, velho. Faltam 6 checkpoints. Boa, quanto mais curvinha assim, melhor que os caras não conseguem me acertar. O Fabian Anderson eu nem queria matar, não. Mas o MS Killian até queria, velho. Ó, os caras já terminaram em terceiro lugar. Tá no mesmo andar que eu, não faz sentido subir. Beleza. Ganhei tempo. Beleza. Fiz a queda direitinho. E agora, José? Ah, garoto, agora dá pra pular essas barreiras. Antigamente não dava, não. Beleza, quinto lugar, hein? Caraca, velho, o final da pista é igual, né? Eu já tinha visto esse final de pista aqui. Dois obstáculos. Vamos lá, simbora, galera.
Pra fechar, moleque. E é o seguinte, se você gostou, o link do mapa tá aí na descrição pra você jogar exclusivamente para PlayStation 3 e 4. E se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixando seu joinha e o seu favorito. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram esse vídeo de parkour até aqui. Muitíssimo obrigado. E o tempo total... Eita, porra, o Claudio André tirou 20 power, 20 conto e 5 mil de RP. E tem um brother aí só avacalhando, mas ele vai ficar aí, ó, morrendo, levando tiro também. Pessoal, assim, vamos terminando mais esse vídeo. Muito obrigado, um abraço do Patife, até a próxima e valeu! Oh.